A raquete Hybrid UD NCT da Stiga é uma raquete profissional de tênis de mesa com designer super arrojado. Além das características técnicas extremamente apuradas, ela foi projetada para atender o estilo de jogo do mesa tenista moderno. A Hybrid UD não é apenas considerada uma raquete, ela é uma verdadeira obra de arte produzida pela Stiga que você encontra aqui no cliquetenisdemesa.com.br. Se você está buscando uma raquete com esse padrão de qualidade, acesse agora o link aqui embaixo na descrição do vídeo e garanta já a sua raquete. Se você gostou, clique em gostei. Sempre temos um vídeo exclusivo para você. Aproveite também e se inscreva em nosso canal. Assim, sempre que postarmos um vídeo novo, você receberá um aviso.